Sente o cheiro, Jailbert. Lá está Ivar e Jailbert. Ivar, Jailbert. Ei, Eivor. Eu estava dizendo ao Aedlin que Thor está conosco neste dia. Nossa vitória está garantida. Então, qual é o plano? O desgraçado do Ynir manda nesta aldeia. Vamos mostrar a eles o que acontece com vilarejos que se curvam aos britânicos. Destruir tudo, queimar até virar cinzas e cortar a garganta do Ynir. Certo, meu garoto? Espero lutar bem, sem crueldade. A parte da degola eu deixo com você. Se a gente triunfar aqui, Jailbert se torna conde. Primeiro um Aedlin, em breve conde, um dia rei. Ah, oh, você está subindo na vida, garoto. Espero iniciar meu mandato em paz, Ivar. Vamos pôr um fim nisso de uma vez por todas. Até fala igual a um conde agora. Meu sangue está quente. Vamos avançar e deixar um rastro de escombros e sangue. Podemos ganhar tempo com uma abordagem furtiva. Ah, eu prefiro som e fúria. Mas faça como quiser. Quero entrar sem barulho. Não tem por que atrair todos os britânicos armados para nós. É para eu ficar aqui parado, babando feito um idiota e esperando pelo seu sucesso? Jailbert, escute as histórias desse senhor e limpe a baba dele. Não sou um homem paciente, Eivor. Mate esses vermes em silêncio, ou vou me juntar a você como fiz em Leicester. Nós vamos ficar para trás rabiscando runas na areia. Mas não se demore, meu sangue ferve. Você é um cão raivoso. Vamos acender essas chamas! Vai queimar tudo! Evita! Eu queria que alguém corresse esses britânicos daqui.
Olharem, pois. Devia tirar os soldados daqui. Menos apoio para Rodri. Você acha que os daneses um dia vão parar de nos atacar? E pensar em matar o irmão de Rodri? Quero ver seus piolos! Sua equipe! Você não vai vencer. Você está vendo, Sunny? Ele está revolto como o mar do inverno. O delírio não está. Estão no acampamento! Mostrar você vivo das suas bolas para as galinhas, Hines! Vai, vá! Você perdeu na praia em Kona e vai perder aqui! Vamos te estripar, peito porco!
vou mudar a sua língua pela sua boca, só pra fazer você calar a sua boca! Foi o último deles. Vamos dar uma boa olhada nos resultados, Jailbert. Venha, Eivor! Olha aqui! Contemple esta obra-prima! Eivor! Você viu Jailbert lutar? Ele é casca grossa agora. Dou graças pela vitória e peço punição por tomar vidas. Ah, Jailbert, seu Deus me mata de tédio. Vencemos! Deu uma risada! E eu não me diverti com isso, Ivar. Eivor e eu fomos feitos para isso, garoto. A canção das espadas, a névoa de sangue, o quebrar de ossos e o ranger dos dentes. Já existia um vilarejo aqui, de pessoas inocentes, trabalhando, correndo, trapaceando, rindo, vadiando, vida. Transformamos em fogo, homens morreram, refugiados fugiram, um vilarejo de cinzas. Deixa disso! Somos noruegueses! Esse é o nosso chamado! Jailbert, gostaria de saber o que pensa disso tudo. Está satisfeito com a nossa vitória? Creio que sim. Preciso de notícias de Hodri assim que possível. Qual é a intenção dele? Ele vai ver as chamas. Vai saber que Westbury foi destruída. Aquele poço de pus maldito diz que só seria derrotado por um dragão. Logo vamos colocar isso à prova. É paz que queremos, Ivar. Não vingança. Se não consegue aceitar isso, volte já para Repton. Você não conhece Hodri como eu, Eivor. Não tem ideia de como ele é um bosta de um mentiroso espertinho. Chega de falar de morte. Eu preciso de sossego. Você precisa de hidromel. Não, Ivar. Sossego mesmo. Um passeio pelo bosque para espairecer. Ou pescar. Quer ir pescar comigo? Pescar, hein? Querendo uma lagoa quentinha para mergulhar a minhoca? Eu vi um laguinho aqui perto. Quer vir? Vamos relaxar um pouco para esfriar a cabeça. É subindo aqui. A pesca não é algo que me atrai. Onde é que está a graça? Não tem chance de os peixes me matarem. Aqui está ótimo. Vamos pescar em guias. Deolof adora sopa de urtiga cozida com enguias fresquinhas. Eu não vou pescar. Vá em frente. Eu só tenho minhas armas. Thank you.
Os daneses pescam assim? Outra enguia, quase suficiente para uma sobremesa. Bispo Deolofio vai gostar. Vamos contar pro Ivar sobre a pesca. Isso demorou mais do que arrasar o vilarejo. Pescamos umas enguias para um banquete. O bispo vai gostar. O sujeito simples está chegando. Ah... Que jeito estranho de comemorar a vitória. Mas, pensando bem, Cristo era pescador de almas, não é? Bispo, saudações. Temos os ingredientes para uma sopa deliciosa. Fico grato, Chelbert. Mas meu coração sofre. Tantos lares queimados. Vamos levar anos reconstruindo. Você devia ter visto Chelbert lutando. Ele vai ser um conde casca grossa, aterrador e bruto. Eu prefiro ser justo e imparcial, mas aceito o elogio. Mandei avisar os britânicos. Rezo para que o rei Rodri volte a considerar a paz, apesar do assassinato do irmão. Mas funcionou a nosso favor. Veja onde estamos. Temos britânicos choramingando por piedade. Incendiamos o vilarejo, sim. Mas a paz não está garantida. E outra habilidade é necessária para conquistá-la. Moderação. Nossos próximos passos são cruciais, senhores. E depois do que houve em Quatford, está claro para mim que Ivar deve se abster. E abster? Depois de tudo que fiz aqui, quer que eu baixe a cabeça? O bom bispo tem razão, Ivar. Você tem um coração de guerreiro, não de um pacificador. Faça poder, marca de lobo. Eu conheço o Rodri e conheço os truques dele. Isso sou eu avisando você. Se ouvir um peito, sou eu dando boas-vindas ao desgraçado. Feri o orgulho dele, Eivor. Se tiver algum bálsamo para isso, por favor, compartilhe. Seu orgulho torna difícil e a sua raiva o torna precipitado. Mas ele tem sim sentimentos honestos. Acho que vou caçar para ele um grande javali. E juntos vamos assá-lo em uma fogueira e compartilhar histórias de guerra. Isso deve agradar. Bispo. Temos que nos preparar para a chegada de Rodri. Reúna seus homens e monte acampamento aqui. Decidiremos por paz ou guerra, mas não agora. Temos que esperar. Detesto esperar. Está nas mãos de Deus. Só podemos rezar e dar graças a esse momento de descanso. Os britânicos chegaram. O momento passou. Por aqui, perto do carvalho. Onde está Chelbert? Ele precisa estar presente nas discussões, como nosso futuro conde. Ele foi caçar. Caçar javali, ele disse. Isso já faz um bom tempo, não? Não podemos esperar. Vamos firmar a paz agora. Lady Angarad, saudações. Viemos falar sobre paz. Ficamos felizes em ouvir isso. Mas onde está seu grande rei? Ele está no castelo a meu pedido. Eu temia que a sua presença inflamaria o degolador Ivar.
Rodri é rei dos britânicos. Todas as promessas de paz devem vir dos seus lábios. Em tudo, eu e o rei agimos como um só. Como Lady dos britânicos, tenho voz ativa para falar em nome do meu marido e do povo. Então aceitamos, honrosa senhora, sua autoridade total. Então talvez possamos por fim encerrar essa guerra. Nossos povos já sofreram bastante. E a sua proposta? Vamos retirar todos os nossos soldados respeitando a fronteira dos territórios. Só pedimos que nos deem alguns dias para recolher nossa mobília e deixar o castelo Calston. Em troca, vocês prometem suspender as hostilidades a partir de agora. São termos generosos. Temos uma trégua. De fato. Louvado seja uma resolução boa e rápida. Que Deus acompanhe você e seu rei, Lady Angarad. Meus cumprimentos. Vocês travaram uma boa guerra. Agora que seja uma paz duradoura. Eivor, no início do conflito, você me deu uma quantia em prata para facilitar o caminho à paz. Como chegamos à paz por outro meio, devolvo sua prata na forma de um pequeno presente. Por favor, aceite. Que belo artesanato, Milady. Agradeço. Desejo tudo de bom. Estou perplexo, Eivor. No piscar de olhos, anos de sangue e suor foram terminados. Você percorreu uma estrada difícil, Bispo. Chelbert precisa ouvir a boa notícia. Pode contar a ele quando ouvir? Vou procurar ele. Viu Chaelbert por aí? Eu não fico monitorando as idas e vindas do Aetheling. Pergunte para outro. Estou procurando Chaelbert. Você viu ele? Da última vez, ele estava afiando flechas. Se não, vai querer contar sua atenção nesse. Aivar, está feito. Paz, né? E agora todo mundo está se cagando de tanta felicidade. Se não é felicidade, é alívio. Você viu Chaelbert por aí? Quero contar a boa notícia. Ele me pediu para irmos caçar, mas não estou com saco para isso. Ei, Eivor. Viu Chaelbert por aí? Meu irmão viu por último. Ele encheu a cara, não é? Comemorando a paz. Ele começou cedo. Acorde. Hã? Onde está Chaelbert? Kael. Bert? Nenhum de vocês viu Chaelbert? Só ele, Drenger. Você vai ter que esperar até passar a bebedeira. Ele costuma ficar assim de porre? Por todos os deuses, sim. Duas vezes por semana, uma por 3 dias, outra por 4. E 2 vezes no domingo. E quando precisa que ele fique sóbrio, o que faz? Não espalhe por aí. Mas 1 ou 2 vezes, quando precisei falar com ele, joguei ele em um lago. Vale a tentativa. Deve ter um jeito de acordar esse bêbado. Hum?
Soninho bom? Que ultraje fazer isso com alguém? Estou procurando o Chaelbert. O saxão delicadinho? O futuro conde, sim. Ele disse que ia caçar para trazer um banquete para o Ivar e o resto. Eu sei que ele foi caçar, mas onde? Perto de uma caverna aqui perto. Só seguir o riacho subindo a montanha ao sul daqui. É o suficiente para seguir. Agradeço. O que você vê? Thank you.
Mas de Freya. Gilbert está vivo. Eu... Fique quieto. Está muito ferido. Um dragão no cabo. Deuses. O brasão britânico. Respire, rapaz. Você não tem muito tempo. Vou te levar de volta para que possa se despedir. Posso levar você até os outros. Com cuidado. Poupe sua força. Mais rápido. Só respire, Gilbert. Logo estaremos lá. Ajuda aqui! Pelo amor de Thor! Eivor! O que aconteceu? Não! Não! Seu garoto idiota! O que você fez? Achei ele em uma caverna, atacado por lobos. Eivor... Calma, garoto. Calma. Eivor... Me dê um machado! Agora, porra! Eivor... Ele se foi. Um machado! Seu Deus vai aceitá-lo com ou sem machado. Vá para o seu Deus, garoto. Eu vou cantar por você em Valhalla. Não foi um lobo que fez isso. Me diga quem foi. Fomos tolos. Um Aethelin nos foi confiado em um período de guerra. Não protegemos ele. Eu ensinei ele a se proteger! Não o suficiente. Isso estava no seu peito. Uma adaga britânica. Odrin! Mas por quê? Você matou o irmão dele. Achou que ele ia simplesmente deixar passar? Eu disse que ele era trapaceiro. Ele nunca quis a paz. Ele quer sangue por sangue. Bispo Deyolaf, estou aqui. As muralhas da fortaleza dele não vão me segurar. Vou cravar essa adaga nos pulmões dele. Temos que agir rápido. Atacar antes que Rodri comemore seu ardil. Sem piedade dessa vez, marca de lobo. Você poupou aquele bosta do Leofrid. Não vamos poupar Rodri. Eu juro. Meu senhor, o que aconteceu? Gilbert! Executado.
Que Deus, quem te liberta dos teus pecados, salve e alivie tuas dores. Mande o corpo do rapaz para o pai. Ele vai querer um enterro cristão. Lady Angarad disse que Rodri está no castelo Calston. Talvez seja uma mentira ou um descuido. Seja o que for, vamos descobrir. Tem uma área perto da fortaleza para o acampamento. Vamos explorar ela juntos. Bom plano. Vamos agora. Está bem. E lembre-se, deixe o Rodri para mim. É o Wait.